A vida do casal Gilson e Luana Popadiuk seguia uma trajetória e um ritmo normal até o dia 28 de julho de 2020, quando Luana, a mulher com apenas 35 anos de idade, começou a sentir dores de cabeça. Aquilo que parecia ser apenas um pequeno incômodo modificou totalmente a rotina do casal, trouxe uma grave enfermidade para a mulher e colocou o marido numa grande prova de amor. Nossa situação é essa aqui. Hoje ela se encontra quase 7 meses acamada. Ela se alimenta por sonda, como o irmão pode ver. Infelizmente não tem reação nenhuma. Devido aos agravos no quadro de saúde, Luana, que estava grávida, acabou perdendo a gestação. A mulher que outrora gozava de uma vida normal, saudável, agora passa os dias e as noites presa a uma cama, sob os cuidados e olhares atentos do marido, que, para auxiliar a esposa, para cuidar da esposa, acabou tendo que abdicar-se do emprego. Não posso mais trabalhar, não tenho condições de pagar alguém para me ajudar a cuidar, para me poder trabalhar. Pago aluguel, tenho um filho de 13 anos que mora comigo. No dia 11 de setembro, após ter sido internada para aliviar as dores, segundo Gilson, ela precisou ser medicada com morfina intravenosa. Porém, 7 dias após o internamento, Luana acabou entrando em coma. Para continuar com chances de sobreviver, a mulher precisou ser ligada a 8 aparelhos. Ela entrou em coma por si própria, precisando de 8 aparelhos para mantê-la viva. No dia 23 de setembro, ela estava entre a vida e a morte, onde foi feita a cirurgia do dreno na cabeça dela. Foram 5 pontos, mais um furo do lado direito. O cirurgião falou para mim que Gilson, a sua esposa, está entre a vida e a morte. A pressão na cabeça dela é tanta que está prestes a estourar e o cérebro começar a sair pelo ouvido. Mas graças a Deus e a vontade de viver dela, depois de 60 dias a gente veio para casa e ela se encontra em casa hoje. Cuido dela dia e noite. Não está fácil as coisas. De acordo com informações que disponibilizou no site onde promove uma vaquinha online, 5 dias depois desse procedimento, Luana passou por uma cirurgia na qual foram removidas 4 lesões do cérebro. A mulher foi diagnosticada com neurotoxoplasmose e leptomeningite. Para piorar, teve trombose na perna esquerda, além de uma bactéria multiresistente na urina e no sangue, o que os especialistas chamam de superbactéria, a KPC. A KPC, Klebsiella pneumoniae carbapenemase, é um tipo de bactéria resistente à maior parte dos remédios antibióticos, que quando entra no organismo é capaz de produzir infecções graves, como pneumonia ou meningite. A infecção causada pela bactéria KPC tem cura. No entanto, pode ser difícil alcançar o êxito, pois existem poucos antibióticos capazes de destruir este micro-organismo. A junção de todos esses problemas fizeram com que hoje Luana, que antes tinha uma vida ativa, ficasse à mercê de uma cama, precisando de cuidados e assistência por 24 horas, sem falar, sem se mexer, usando traqueostomia e tendo que se alimentar por sonda. E para agravar ainda mais, a situação financeira também está precária. Popadiuk conta que ainda não teve resposta sobre o processo do auxílio-doença para com o INSS. Diz que há muito para se comprar, mas acaba ficando com medo, limitado pelo aperto na atual condição financeira que se encontra. Então a gente vai lutando. O INSS ainda não deferiu o auxílio-doença, está na justiça. Só Deus sabe quando que vai ser liberado. Tenho coisas para comprar, mas tenho medo de gastar dinheiro. Tenho meu fumo que eu vendi essa semana e tenho um pouco para vender, que a safra de fumo foi fraca. Mas devagar a gente vai lutando. O momento é delicado. Sem ter como se locomover para levá-la ao hospital, ele acaba tendo que recorrer aos vizinhos e amigos quando necessário, mas se sente incomodado e acha que acaba importunando.
Não tenho carro, não tenho moto, dependo de tudo dos outros para me ajudarem, para ir buscar um remédio, para ir buscar isso ou aquilo, dependo dos outros e eu também me sinto mal por tirar as pessoas do trabalho. Além da fé, da esperança, em dias melhores, Gilson espera conseguir, por meio da vaquinha online, a ajuda que tanto precisa para poder continuar custeando o tratamento da mulher e, consequentemente, prover o sustento da casa. Peço encarecidamente a quem puder ajudar. A gente fez uma vaquinha online e, infelizmente, ou pela vontade de Deus, não está sendo tudo aquilo. A gente tem pouco conhecimento também, pouca forma para ir atrás. Para mim não está fácil, dia e noite há 7 meses, mas Deus sabe de todas as coisas. E para saber mais detalhes sobre o caso da doença que envolve a Luana e também ajudar a família de alguma forma a atravessar por essa dificuldade, você pode estar entrando em contato com o Gilson por meio do WhatsApp. O telefone é 47 99678 3372. Eles vivem no município de Santa Terezinha, aqui na região do Alto Vale do Itajaí, em Santa Catarina. Com imagens do arquivo pessoal de Gilson e do Geandro, Márcio Nato Rodrigues, para a Rede Web TV, a sua TV online.